dificuldade da matéria-prima e uma legislação ambiental muito rigorosa, o setor madeireiro e moveleiro aqui da nossa região especial de Guarantã do Norte está se modernizando e se atualizando. Nós estamos aqui numa indústria onde praticamente 90% da sua produção é realizado com madeiras de florestas plantadas e o proprietário Brizola nos fala sobre esse trabalho, Brizola. Então, Cafone, aqui a gente já está, vocês podem ver que a gente está trabalhando só com a madeira de reflorestamento, a teca, e está muito aceita no mercado. Inclusive agora a gente vai vir uma carga para teste de pau de balsa, lá de Nova Guarita. Então essa semana deve chegar e a gente vai também fazer um teste no pau de balsa. A gente está agora começando com a mesa que já está no mercado, inclusive já temos na loja. É uma mesa que tem grande potencial de não entortar, de não carunchar, de não trabalhar, principalmente porque o nosso clima é muito tropical, aqui o clima é muito quente. Então é uma mesa que não vai te dar problema. A beleza dela e a durabilidade dela é muito grande, é muito resistente. Vocês podem ver que é uma madeira de torinha de 15, 20 de diâmetro e a gente transforma numa plancha de mesa com total segurança, total beleza. Você, a partir de agora, além da teca, vai estar investindo na produção de outro tipo de madeira? É positivo, Cafone. A gente está com agora experimental no pau de balsa, que tem muita gente que plantou pau de balsa e não está tendo a comercialização dela. Mas o pessoal não precisa assustar que vai ter mercado para ela. Inclusive, nós vamos fazer o experimental na porta e na mesa, no móveis. Well, it's been building up inside of me for O resultado das florestas plantadas aqui em Guarantã do Norte, especialmente da teca, produzida de forma ecologicamente correta, é esse que nós estamos vendo aqui. Mesas de bela qualidade, com uma durabilidade imprescindível, e o produtor esse que nos fala, que nesse momento nos fala da produção em escala industrial aqui em Guarantã do Norte, Brizola. Então, Cafone, aqui inclusive estamos sentados numa mesa de teca, vocês podem ver a beleza dela e a durabilidade. Pode ver, nós estamos sentados aqui numa plancha de mesa de teca, toda emendada. O pessoal que tem uma área, um redículo no fundo da sua casa, vocês podem embelezar a sua área, e sendo que é ecologicamente correta. Pode ver, aqui temos até de 90 de largura, entendeu? Com banco. Então toda madeira emendada, toda madeira seca, você não vai ter problema de estragar ou de carunchar, entortar. E aí a gente tem aqui a loja, o pessoal que vem aqui olhar uma mesa ou uma porta de teca, naturalmente ele compra, porque a beleza e a durabilidade é muito boa, viu? E você já está produzindo isso em escala comercial, inclusive atendendo pedidos comerciais já. Inclusive o pessoal de Matupá já procura muito, Peixoto, Sinop, está uma procura imensa aí. Inclusive tem o pessoal de Matupá, está inaugurando a semana que vem uma lanchonete, e quando ele viu as mesas de teca, apaixonou e comprou. Since you came